apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Pessoal, como este canal fala sobre carros e fala sobre miniaturas, hoje nós vamos estar mostrando miniaturas. E eu acredito que a gente vai ter que dar uma segurada, né, para mostrar carros aí devido a que tem acontecido aí no nosso país, né, essa epidemia aí. Mas enquanto não dá para filmar carros, vamos filmando miniaturas. É, galera, todo mundo tem que estar em quarentena aí, seguro em casa, né? E eu vou mostrar esse Fusca aí em detalhes para vocês. Um Fusca muito bacana. Essa miniatura, ela é 1x18. E este modelo, se eu não estou enganado, tá, galera? Se eu não estou enganado, é dos anos 60 aí, né? De 1965 a 1969, por aí. É este modelo. E você que é novo no canal, aproveite, faça um tour no canal. Vamos ver se eu consigo girar este dedo aqui. Um tourzão no canal. Tem muitos vídeos legais aí. Tem bastante vídeos mesmo. Tem ferrorama, tem de helicóptero, tem de moto. Tem bastante vídeos aí, galera. Faça um tour aí que vocês vão gostar. Aproveita aí o pessoal que tá em casa. Vai ter bastante vídeos aí legais para tá passando o tempo. E são tantos os de carros como os de miniaturas. São legais pra caramba, galera. Vamos lá mostrar este Fuscão em detalhes para vocês. Oh! Olha o detalhe, galera. Esse para-choque. A lanterninha. Até o friso aqui é cromado, olha que legal. As rodonas, ele é rebaixado, ó. Deixa eu dar um localzinho aqui, olha. Rebaixadão, galera, ó. Ó. Igual um Fusca aí que eu conheço que tem no canal aí, hein, galera. Ó. Olha o motorzão aqui. Olha o detalhe, que legal isso aqui, galera. Ele não tem marca, tá? Não. Deixa eu até tirar isso aqui. Não achei a marca. Mas olha, olha o detalhe disso aqui, da fechadurinha. Não sei se dá pra pegar aí. Eu acho que aqui de lado vai dar pra ver melhor. Olha isso. Que show! Ó, ali onde fica a luz de placa. Ó o motor dele. O motor podia ter dado uma caprichada, né? Muito simplão esse motor aqui. Tem esse detalhinho, mas é muito simplão. Podia fabricante aí ter dado uma caprichada. Tem o chiqueirinho. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Através do vidrinho, ó, o chiqueirinho, que legal. Será que ficou a luz melhor? Melhor, ó. Tá vendo? Os bancos em bege, né? Quem será que colocou bege nesse Fusca, né? Ê, senhor Davi. E esse Fusca aqui, galera, eu vou dar pro meu amigo Davi, que tá fazendo aniversário aí, eu vou dar para ele de presente. Aqui, ó, era para vir escrito Terezão, que é o nome do Fusca do nosso amigo aí, que tem ajudado bastante. É, com conteúdos no canal do Fusca dele, né, que ele tem permitido filmar aí, mostrar a série do Fusca, que ele tá reformando, tá modificando, que já está pronto, tá muito lindo o Fusca dele, e assim que for possível, galera, que passar essa crise aí mundial, nós vamos estar finalizando o projeto do Fusca, mostrando como ficou, com o teto ragtop, ficou muito bonito. Não perca esse vídeo, se inscreva no canal que vai estar muito top, galera. Vamos fazer uma filmagem bacana aí do Fusca. E vamos voltar para esse daqui. O que que ele abre? Ele abre as portas, ó. Né? As duas portas. Abrem a traseira aqui, que vocês já viram. Olha que legal. Né? Ela é simples, galera, e ao mesmo tempo tem uns detalhes muito bacanas. Olha lá, olha por dentro que legal, o cromadinho, ó. Olha, mostra até o tanque de combustível ali, a marcação, olha. O recorte aí do porta-luva.
Ele não abre muito a porta. O máximo que, que tem é essa abertura aqui. É o máximo. Abre também aqui, ó. O capô. Olha que legal o step. Bacana, né, pessoal? Olha lá. E aqui, infelizmente, eu não entendi isso, pessoal. Não mexe a roda. Poxa, um Fusca 1x18 com roda simples assim, poderia esterçar, né? Mexer, ó. Não mexe. Né? Até os detalhes do pneu, ó. Legal pra caramba, ó. Furação, tudo. Tô até me vendo ali, ó. Mas, infelizmente, não mexe. Não mexe no volante, não esterce. É o primeiro carro 1x18 que eu vejo que não esterce a roda. Foi meio decepcionante quando eu descobri isso daí. Olha o detalhe da maçaneta, que legal. Infelizmente, ela não mexe a roda. Fazer o que, né? Mas é muito bonita, né, pessoal? Vamos ver a parte de baixo agora? Vamos! A parte de baixo aqui, ó. Acaba sendo uma miniatura simples, né? E ó, ela não tem a marca, não mostra a marca dela, não sei. Só sei que ela vem da China. Agora, qual é a marca? A parte aqui, legal essa parte aqui, né? Apesar de ser de plástico, foi bem trabalhada. Pelo menos isso. Um assoalho. Que fusca. Mas, ao mesmo tempo, né? Ela tem uns detalhinhos legais, mas ela é muito simplesinha. Fazer o quê, né? Se os caras caprichar mais, né? E o banco, galera, mexe, ó. Já dá pra ver aí, ó. Tá vendo, ó? Ó. O encosto vai pra frente, ó. Olha lá, ó. Olha que lindo. Que charme, olha lá, ó. Tá vendo? Ó o banco. Ó o câmbio lá, ó. Que legal. Mas ela mexe aqui. É isso aí, meus queridos. Espero que vocês tenham curtido esse Fuscão aí. Que vai pro meu amigo Davi. Parabéns, Davi. Essa semana aí tá fazendo aniversário. Provavelmente quando eu colocar esse vídeo no ar, ele já vai estar na mão dele, tá, galera? Já vou ter entregado pra ele. Mas parabéns, Davi, parabéns pro projeto do carro, ficou muito legal. Assim que as coisas se acalmarem, vamos mostrar pro pessoal aí, o pessoal vai gostar demais. Galera, ficou muito legal mesmo o Fusca dele. E eu tô dando esse Fusca aqui em homenagem, né, ao, ele gosta bastante de Fusca, ao Terezão. Não deu pra escrever do lado ali Terezão, igual eu queria, mas depois, mais pra frente, a gente coloca aí o nome do Fusca aí, Terezão. Nas laterais, tá bom, galera? Abraço, ficou com Deus, tchau, tchau. Se cuidem, obedeça aí, né? Vamos evitar essas doenças aí, porque não é fácil, não. Abraço, galera, abração, tchau, tchau. Fui!